Bem-vindo à Fórmula 1. É hora de começar a primeira sessão do fim de semana de corrida. É hora do treino livre do Grande Prêmio da Malásia. É natural que haja muita atenção voltada para os pilotos, mas também é muito importante que os mecânicos façam tudo certo, já que o menor erro pode custar a corrida para a equipe e um de seus pilotos. Esses profissionais são muito meticulosos. Eles treinam e aperfeiçoam tudo o que fazem. Não pense que eles não sentem a pressão como os pilotos. É um momento tenso para toda a equipe. Vamos fazer algumas voltas. Thank you.
Sexto lugar. Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros. Vettel, Uma Williams e Daniel Ricciardo. E está terminado o treino. Nos vemos em breve.
A chuva fraca deve durar pelo menos 20 minutos, talvez mais. A chuva fraca chegou para ficar.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Jenson Button. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1.
Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são... Uma Williams, Hülkenberg e Daniel Ricciardo. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Sente-se e fique confortável aí na sua poltrona. E vamos acompanhar a classificação aqui em Kuala Lumpur. Nos próximos minutos, vamos descobrir quem está dominando as pistas hoje. Essa é uma pista que tende a exigir bastante dos pneus, tanto dianteiros quanto traseiros. Então é justo dizer que será necessária uma boa dose de administração para conseguir um bom resultado? O desgaste provavelmente será o diferenciador nesta pista. É fácil acabar com os pneus na busca pela volta mais rápida. Se o piloto contar com um conjunto equilibrado, como o da Mercedes ou da Red Bull, deverá se sair bem. Está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Uma Williams, Raikkonen e Sebastian Vettel. A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca!
Oi, como você tá? Tenho informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. Thank you.